شديدة ainda do texto que ele já leu baixa do lado do baixo ah baixa do lado do deixa ele dar aí já já ele vai dar aí ah ainda não sei jogar tudo já lá aqui dia do dinheiro dele ele mama baixo já dar aí mama baixo já dar digo dar dar aqui dia 3 dias aqui no mulher já falou só Thank you.
خلاص يا دوم الدوم جسم باين ¡Gracias!